Central de Polícia dirigir patrulha de Rio Canário para Gibraltar para um caso de ameaça e também maltrato que toma lugar. Aqui na autoridade não chega e há se detenção também, depois de a papia que é vítima. Ela explica que está rumang mas ter a maltratar de tal forma e a autoridade não detener o rumang vai guardar com ele para mais investigação. Nós temos visto, depois de algum rato, a bini back no sítio, fazendo uma investigação de casa, bem um arma candela também, qual a autoridade não confiscar e vai com ele para mais investigação.